Para fazer uma fogueira de São João, use uma base de papelão, vários rolinhos de papel higiênico. Monte primeiro para saber a forma que você quer. Use também rolos maiores. Depois é só colar um rolinho com o outro com cola quente. Cole também os maiores, não precisa ter ordem certa. A fogueira vai ficar mais bonita se for todo aleatório. Use também rolinhos para formar a base da fogueira. Cole tudo com cola quente e a base ficou pronta. Eu usei papel celofane de várias cores: vermelho, laranja, amarelo e transparente. Eu aproveitei a dobra do papel e fiz os cortes. Eles não precisam ser precisos, vão ficar mais ou menos no formato de um quadrado. Agora é só ir colocando nos furinhos dos rolinhos, misturando as cores. Comece pelo vermelho, depois o laranja, depois o amarelo. Misture amarelo com transparente, amarelo com vermelho e vá formando a sua fogueira. Faça isso na roda toda. E a fogueira ficou pronta. Agora é só comemorar!